Bom dia a todos vocês, começando mais uma live do Prerrogativas aqui, muito especial. José Genuíno já conosco, vai fazer uma entrada, uma participação especial aqui no início do nosso debate. Denise Assis, querida, grande jornalista, está aqui para a gente comentar, para a gente debater sobre essa ainda influência, essa tentativa aí dos militares de continuarem garroteando a democracia, como diz a Denise Assis. Vamos fazer esse debate, contamos com a participação de todos vocês aqui na live do Democracias. Deixa eu saudar aqui os patronos do Prerrogativas, professor Celso Antônio Bandeira de Mello, professora Veida Zancaner, saudar o vozeiro da advocacia, nosso querido professor Antônio Cláudio Mares de Oliveira, saudar muito especialmente o Luiz Carlos.
Oi, meu querido Genuíno. Diga, Genuíno. Genuíno congelou aqui. Manda. Eu tô com um problema nesse computador. Espera aí que eu não estou nem conseguindo te ouvir, Genuíno. Faz o seguinte, Genuíno. Olha, sai, agora se regularizou. O que você ia me falar? Tá bom, mas manda para o outro. Manda para o e-mail da minha companheira, Caiano com KY. Caiano Rio, R-I-O, @gmail.com. Tá bom. Caiano é tá com bom, KY. Mas acho que já regularizou. Se você... Não, mas pode ser que volte. Eu estou com um probleminha aqui. Manda no e-mail que eu fico mais tranquilo. Então tá bom. Então deixa eu só terminar de fazer a saudação aqui do Prerro. Eu vou aí passar. Você manda no e-mail, tá? Da Rio. Vou mandar. Vou passar para a Denise Assis fazer a nossa abertura aqui. Só terminar, né? O Sigma... Saudar o Sigmaringa Seixas, Luiz Carlos Sigmaringa Seixas, grande inspirador, que continua vivo em cada um de nós, um grande democrata. Vamos lá, querida Denise Assis. Primeiro, te agradecer pela presença aqui no Prerrogativas. Você sabe o quanto a gente admira você, o teu trabalho, seríssimo já, de longa data, e agora melhor ainda. E eu passo para você fazer uma introdução do nosso tema para o nosso público, dizer, né, o que nós vamos falar aqui. E, enquanto isso, eu vou trazer o Genuíno mais uma vez, porque ele vai fazer um depoimento importante para a gente. Então, Denise Assis, a palavra é sua, seja bem-vinda. Todos aqui estão, sejam muito bem-vindos. Estamos ao vivo por vários canais no YouTube, Canal do Conde, GGN, TVT, Prerrogativas, Opera Mundi, Poder 360, TV 247, Jornalistas Livres e outros canais que nos acompanham aqui. Denise Assis, está com você. Tudo bem? Bom dia, Conde. Tudo bom? Bom dia, amigos e amigas de todos esses canais, né? Bom dia, boa tarde, boa noite, porque eu sei que as pessoas vêm em vários horários. E, principalmente, dar meu bom dia e fazer uma saudação especial ao nosso Genuíno, que é um expert nesse tema, trabalhou nisso desde a Constituinte. E o tema que nós vamos tratar é esse que já está anunciado. Eu também venho tentando acompanhar essas cambalhotas da história recente há muitos anos e nos deparamos agora recentemente com essa novidade que foi esse texto, que agora eu posso inclusive explicar melhor, porque no Giro das 11, como a gente tem um espaço mais reduzido, nós fizemos quase um anúncio bem enxuto, mas hoje eu posso dizer que esse texto ele foi produzido pela reestruturação do novo GSI, foi no bojo dessa transição, porque a defesa foi o único setor que não teve grupo de trabalho. Foi uma situação muito delicada, porque nós estamos vivendo os estertores de um governo fascista que disseminou pela porta dos quartéis, com incentivos e muito apoio, não só do setor de agronegócio, como uma parcela significativa do meio militar. Obviamente que nós não tivemos um apoio explícito do comando, porque aí já seria o golpe configurado. Mas nós tivemos uma leniência, digamos assim, desse segmento, que não colocou, não descobriu uma fórmula de coibir aqueles atos fascistas que impediam o ir e vir não só dos prédios oficiais, dos quartéis, que são sustentados pelo nosso público, como também, em muitas vias, o direito de ir e vir, né? Como nós tivemos aquela cena do Lejane tentando chegar em casa sem conseguir ultrapassar uma barreira de histéricos e
ameaçadores, senhores armados, que não permitiam que ele chegasse à própria casa. Então, nós vamos poder detalhar de que forma nós temos sido tolerantes durante todos esses anos, cedendo, para conquistar o mínimo de normalidade e de paz nos diversos governos que atravessamos, até que culminamos no golpe da Dilma, com a participação deles, porque nós todos sabemos que houve um tweet do Eduardo Vilas Boas, com o consentimento do comando, que ele submeteu o texto do tweet ao comando, para que o golpe da Dilma desfechasse e ela fosse derrubada. Então, assim, quando se diz que o golpe de 2016 foi empresarial, jurídico e midiático, nós temos obrigação de acrescentar que ele foi também militar, porque ao romper com o acordo tácito de manter o ministro da Defesa como civil, o Temer puxou para o golpe a figura do Sérgio Etchegóin e do Vilas Boas. E eles, sem cerimônia nenhuma, claro, confabularam até que houve esse desfecho que todos nós sabemos e que culminou nessa figura abjeta de Bolsonaro no comando da nação. Denise Assis, muito obrigado. Obrigada. Genuíno voltou agora, eu mandei para o e-mail. Genuíno, querido, nós vamos passar a palavra para você. Você vai fazer um depoimento inicial aqui para a gente, depois vai nos deixar, mas nós já combinamos de fazer um encontro amanhã, às 21 horas, que será ao vivo também para todo o Brasil, para todo mundo que está nos assistindo agora também. Genuíno, seja bem-vindo, querido. Um abraço, Conde, um abraço, Denise Assis. Eu fiz questão de fazer esse depoimento, em primeiro lugar, em consideração à sua trajetória como jornalista, como militante, à sua trajetória democrática. Em segundo lugar, porque você traz à tona uma questão essencial que eu entendo que o governo de transição está dando continuidade a um status das Forças Armadas que é um equívoco. Em primeiro lugar, Denise, você sabe, como eu, que isso que aconteceu no país nesses 6 anos teve o papel protagonista das Forças Armadas. Veja a candidatura do inominável na AMAN, passando pelos tweets, pelos generais que assessoraram o presidente do Supremo, que agora pede perdão ao Lula por ter impedido o Lula estar com seu irmão morto, passou pela campanha e a intervenção no Rio de Janeiro com o Braga Neto, que é o seu vice-candidato, e passou pela militarização do Estado brasileiro, da política brasileira e do governo. Isso não é qualquer coisa. Essa tutela militarizada, essa tutela autônoma, essa ideia de que eles têm o patrimônio único da defesa do país, que eles estão acima das instituições e de todos, estão impunes para fazer em nome da pátria, que é um conceito que eles criaram, não é um conceito de nação, podem fazer qualquer coisa. Eu acho que não foi qualquer coisa o que aconteceu. Eles foram protagonistas de uma tutela que eles não querem perder. E eu acho, Denise, que o seu documento é claro quando diz que as indicações do gabinete são indicações que, primeiro, eles defendem manter a antiguidade. O critério de antiguidade é manter os generais que defenderam o golpe, que foram contra o Supremo, que contrariaram as urnas eletrônicas. Eu acho que general, brigadeiro e almirante que fez isso não deve ser escolhido para comandar as armas. Segundo, o ministro da Defesa tem que ser o comandante político. E você sabe que, em matéria militar, quem não comanda é comandado. O que os militares mais gostam é prestar continência, cantar o hino nacional e hastear a bandeira, e eles estão autônomos para fazer aquilo que eles acham que são os juízes do poder, do mito do poder moderador. E eu entendo que essa transição não alterou esse estatuto. E é necessário alterar.
porque é uma questão democrática da organização do regime político e do Estado. É uma questão de discutir outros parâmetros para a defesa nacional. O que os militares estão fazendo no Brasil e fizeram nesses 6 anos não tem nada a ver com defesa nacional. Tem a ver com atividade de polícia, de guerra cultural, retórica do ódio e guerra interna. Defesa nacional, que é diminuir as vulnerabilidades do país, que é acesso à tecnologia sensível, que é a cooperação com os países vizinhos, e submeter o aparelho militar à soberania do poder civil, que é eleito pelo voto soberano dos cidadãos e cidadãs, isso é o que é defesa nacional. Defesa nacional é um assunto da sociedade, dos poderes, não é um assunto exclusivo de militar. Essa história de que militar é uma exclusividade para defender a defesa, tem até uma justiça militar própria, tem prerrogativas de casta, e vocês viram isso na pandemia, eu acho que o governo que eu defendo, que eu apoio, deveria ter agido de maneira mais firme, mais contundente, tanto nos critérios para indicar os comandantes, que eu discordo do critério da mera antiguidade, que é manter o status quo, como o critério para indicar um ministro da Defesa que tem autoridade política, que tem autoridade política para dizer vai ser assim e será desse jeito. Eu acho que esse problema, Denise, para concluir, ele vem se arrastando da história da República. Se arrastou na transição da ditadura para a democracia, se arrastou na crise da Comissão de Mortos e Desaparecidos, quando o governo Fernando Henrique Cardoso criou, se arrastou do episódio do Viegas, por causa da divergência com o Albuquerque, que foi um equívoco nosso, se alastrou com a Comissão Nacional da Verdade, que foi usado como bode na sala, e os militares se transformam em juízes, se transformam em autoridade suprema para decidir o destino do país. E é isso que eles querem, no meu modo de entender, continuar exercendo uma tutela, ora escancarada, ora camuflada. Então, eu quero parabenizar o seu trabalho. Eu acho que é importante que os políticos, os democratas, os progressistas entendam o que está em jogo nessa questão. Não é uma questão qualquer. É muito mais grave do que discutir orçamento secreto, discutir a questão do orçamento, a questão dos cargos. É uma questão de Estado, é uma questão da natureza do regime. E, ao longo da República, nós nunca enfrentamos como devíamos enfrentar essa questão. Eu, inclusive, Denise, faço questão de dar esse depoimento porque também é uma espécie de autoavaliação de que eu fui surpreendido negativamente pelo que as Forças Armadas fizeram a partir da candidatura do inominável e a maneira como eles atuaram para montar no cavalo e governar o país militarizando o Palácio do Planalto, militarizando as instituições do Estado, militarizando com carros de comissão, militarizando os destinos do Estado brasileiro, que eu acho que foi um grande retrocesso. E este retrocesso nós devíamos ter enfrentado ele. E, no meu modo de entender, o governo de transição fez uma pactuação. Você não faz pactuação com o comandante militar. O comandante militar é para ser mandador. Você não vai negociar com o comandante militar. Não é para isso. O comandante militar não negocia, você manda. E quem não gosta de mandar, o risco é ser enrolado ou mandado. Por isso que eu acho que esse debate é fundamental e eu queria... Fiz questão, Conde, de dar essa minha opinião. Olha, eu repito, eu apoio o governo Lula, eu sou Lula, confio no Lula, mas eu tenho independência para fazer as minhas observações naquilo que eu acho que tem que fazer, até por uma experiência que eu vivi, até por uma questão de responsabilidade com o meu país, com o meu povo e com os valores da democracia. Está aí esse depoimento fantástico do José Genuíno, veio especialmente aqui, preferiu fazer ao vivo, Denise, também por admiração ao seu trabalho, como eu destaquei aqui. Genuíno, vamos liberá-lo, mas antes eu passo para a Denise... fazer algumas palavras aí antes da sua saída. Denise? Não, primeiro, assim, emocionadíssima com essa honra, essa deferência, né, de você ter se disposto a fazer esse depoimento ao vivo, desculpa a expressão, mas dando a cara a tapa, né,
numa situação em que nós concordamos com a fragilidade do momento, com a gravidade do momento, e trazendo a sua experiência não só pessoal, como a sua experiência política. É uma pena que eu gostaria de conversar com você sobre a sua participação na Constituinte, que foi fundamental nesse aspecto, né? Você conseguiu ali negociar aquele famigerado artigo 142, que precisa ser modificado e melhor explicado, e está nesse documento, que ele não será, e trazendo a necessidade desse momento, dessa virada de página, porque, genuíno, nós não estamos criticando, nós estamos alertando para a gravidade do momento, né? Nós estamos dizendo que é o momento de enfrentar esse problema, porque nós estamos empurrando com a barriga essa situação dessa tutela há muitos anos. E isso só nos joga cada vez mais ladeira abaixo, né? Você é isso aí. Denise, eu, sim, até por um dever de consciência, Denise, sim, eu quero dizer para você que não é um acaso esses acampamentos em frente aos quartéis. Como não é um acaso que eles aprontaram em Brasília e voltaram para o acampamento em frente ao Forte Apache e ninguém foi preso. Isso não pode acontecer. Não. Eu queria acrescentar uma informação, Denise. Sim. Eu hoje até falei com um jornalista sobre o artigo 142. Você sabe que o artigo 142 produziu na Constituinte a primeira crise com os militares, quando, sim, o Ulisses Guimarães chamou de três patetas. Qual era a divergência? É. Nós, da esquerda, defendíamos que o artigo 142 não ficasse aquela frase final de lei e ordem. E aí o Leônidas, nós conseguimos imprimir o relatório sem isso, e o Leônidas fez um pronunciamento duro, o Ulisses Guimarães contestou e veio a negociação, que era por iniciativa de um dos poderes, a lei e a ordem. Nós fomos para o plenário e votamos eu, PT, PDT, PCdoB e PCB, liderado pelo Roberto Freire, contra a lei e a ordem por iniciativa de um dos poderes. Isso que é traduzido pelos juristas de direita, Ives Gandra, que é a cláusula constitucional do poder moderador. Isso que no documento que você coloca é o item 1, que não ousem mexer no artigo 142. Como? As Forças Armadas dizer não ousem mexer no artigo 142 é uma arrogância, é um tipo de pagar para ver, é um tipo de truque. E eles fizeram isso, Denise, ao longo do tempo. Golpe em 2021, golpe em 2022, aqueles atos militares, tudo era para causar medo. E, no meu modo de entender, a esquerda não pode fazer aventura, mas também não pode dobrar tanto a espinha, porque a gente já viu na história o custo que isso tem. Então, eu queria te transmitir um abraço de respeito. Você, olha, Denise, você teve muita coragem de ter tido acesso a esse documento. Eles até podem ter jogado de propósito, eu não sei, porque, sim, isso faz parte da guerra adversa, mas você está discutindo um tema que é real. O tema é real. A tutela militar está exposta nos quartéis com os acampamentos. A tutela militar está exposta na defesa do golpe. A tutela militar fez com que as Forças Armadas defendessem o que há de mais nefasto nesse governo do inominável. Nós não estamos fazendo uma agitação por si, nós estamos fazendo uma avaliação com base em fatos e história. Portanto, Conde e Denise, um grande abraço. Eu espero que as nossas observações sirvam para o próximo governo, que eu apoio. Fique atento, nós estamos cumprindo o dever de alertar. E esse é um dever intransferível. Um grande abraço e muito obrigado, e até amanhã à noite, Conde. Até amanhã à noite. Querido Genuíno, obrigadíssimo. Bom trabalho, porque o Genuíno hoje vai trabalhar mais ainda. Valeu. Tchau. Tá aí, Denise Assis, agora. Estamos só nós dois aqui. Estamos nós dois. Orgulhosa. Orgulhoso também, Genuíno. Depoimento super, não surpreendente, maravilhoso, mas fortíssimo, né? E necessário. Necessário, contundente. E agora nós temos outros depoimentos gravados aqui que nós vamos rodar ao longo desse debate.
público já está participando aqui, o público ficou emocionado com a fala do Genuíno. E agora, Denise, eu acho que você pode fazer assim uma leitura dessa fala para a gente ir desdobrando os temas aí correlatos a esse documento importante que você teve acesso. Está aqui comigo também, você teve a generosidade de compartilhar. E eu tenho algumas impressões também para falar depois sobre o documento. Ah, por favor, quero ouvi-lo. Conde, primeiro, assim, como eu disse no início, essa oportunidade de explicar, né, o contexto em que se deu, trazer à tona esse documento, é importantíssimo, porque, senão, parece que nós estamos fazendo denúncias por denúncia, para fazer barulho, e não se trata disso. Houve uma fala do professor historiador Carlos Fico, na UFRJ, nessa semana, há uma semana e meia, em que ele disse, eu achei muito interessante, porque o Fico é uma figura muito generosa, ele é muito tranquilo, ele fala disso com muita tranquilidade. Muitas vezes, conversando com ele, eu dizia, Fico, você não se envolve nunca, você não se altera, porque eu vou... na emoção. E ele disse, não, esses caras só me irritam. E essa fala dele na UFRJ, ele iniciou dizendo, gente, eu estou muito impaciente de ter que falar disso de novo. Eu estou cansado desse assunto, não pelo que o assunto não mereça ser trazido à tona, ele até insistiu nisso, que é necessária essa discussão. Mas é que ele disse isso que o Genuíno acabou de apontar, é que a gente não enfrenta, a gente contorna, cede. Nós estamos, eu e Genuíno, conclamando a uma revolução, a uma insurreição? Não. Nós estamos apenas dizendo que há um limite ou há um jogo político que é preciso tecer com mais sutileza. Não se pode simplesmente, pura e simplesmente, um grupo, primeiro, não eleger uma equipe para discutir. Aí já fica na mesa um certo temor, né? Olha, nós estamos pelando de medo. Deixa eu só contextualizar isso para o público aqui, né? Iria-se criar um grupo de trabalho da defesa, o que acabou sendo abortado depois, né, da nomeação do José Múcio. Exatamente. Então, não se criou um grupo de trabalho, foi requisitado, né, a presença, ou reunião, ou se convenceu os comandantes demitidos naquela crise criada pelo Bolsonaro em 2021, quando, em março, ele demitiu os três comandantes e o ministro da Defesa. Então, por que eu falei no Fico? Porque o Fico disse uma coisa muito interessante. Ele falou, podem reparar, todas as crises institucionais que nós vivemos no Brasil tinha como fundo a participação de militares. E é fato. E ele foi enumerando, né? Porque o exército em si ele foi criado pelo imperador para que servissem de capitão do mato, né? Buscando escravos fujões. Não satisfeitos com esse papel, logo que se vislumbrou a conspiração para a República, eles embarcaram porque viram ali a possibilidade de se firmar como instituição e deram o golpe e mudaram de patamar, assumindo a tutela, o papel de tutores da República, né? E desde então, nós tivemos lá, abortaram 32, 35, aliás, vieram com o Getúlio, depois o Jânio, depois o Jango, com sucessivos episódios em que eles meteram a mãozinha e disseram vai ser assim ou vai ser assado. O Fico até lembrou daquele episódio em que o Marechal Lott
colocou tanques na rua para garantir a posse do Juscelino, quando, na verdade, não se sabia quem estava ameaçando a posse do Juscelino ou se aquele confronto com o Juscelino era real. Então, é chamado até golpe preventivo, porque ele ouviu falar, ele já botou tanque na rua. É, se, por um lado, canta-se loa ao lote, mas, por outro, é uma intervenção militar também. Então, tem que ser computada no nosso rol de episódios militares. Culminando aí, né, depois do suicídio do Getúlio, que também foi sob pressão, né, de mídia e de tudo mais que a gente sabe, culminando no golpe de 64. Ora, Conde, nós estamos quase fazendo 60 anos de 1964 e essa coisa continua mal parada, porque nós não enfrentamos, nós não esmiuçamos, nós tentamos passar limpo apenas para dar uma satisfação aos parentes dos desaparecidos e passar a memória limpa e ter uma história recente correta para contar. Só isso já foi motivo de alvoroço e o Vilas Boas entrou em cena para derrubar a Dilma. Então, assim, esse enfrentamento apontado pelo Genuíno é um enfrentamento político. É isso que nós estamos alertando, que esse documento ele traz vivamente essa submissão a uma política que vai ser perpetuada e não nos vai ser favorável. Então, assim, o grupo de transição que não aconteceu foi substituído por uma reunião com Fernando Azevedo Silva, com Edson Pujol, todos os já demitidos e ex-comandantes, o Junite Saito da FAB, o Enzo Peri. Então, todos esses ex-comandantes militares piruaram para a confecção desse documento, para culminar, para culminar no comando do general Gonçalves Dias, que vai assumir o GSI, reestruturando a parte de segurança. Eu me lembro muito daquele filme O Leopardo, daquela frase do Conde, né? Mudar para não mudar nada. E foi o que nós fizemos novamente, né? Nós ouvimos, eles consolidaram esse documento e nós vamos prosseguir com a mesma política. Olha, você está mostrando a invasão da PUC. Eu estou colocando algumas imagens ilustrativas aqui. Eu achei essa da PUC, mas não é para te interromper, você continua falando. Se você concluiu, a gente segue. Se não, você retoma. E eu estou buscando outras imagens aqui da ditadura para ilustrar essa fala de contextualização tão importante que você está trazendo. E eu só queria destacar quem é o Carlos Fico, para as pessoas saberem aqui, historiador. Ai, desculpa, claro. Olha a falha da jornalista. Não, a gente fala com as pessoas e depois, na hora de expor, acha que, pela intimidade que tem, não precisa explicar para o distinto público, até por deferência ao Fico, preciso explicar quem é ele. É um grande historiador especializado em política com os militares, já escreveu vários livros, todos muito importantes, O Grande Irmão e tantos outros. E Fico é o historiador que trouxe aquelas gravações do Supremo Tribunal Militar e as entregou a Miriam Leitão sobre torturas existentes nos porões, né? Foi a primeira vez que se ouviu uma confissão e um áudio dos militares falando sobre tortura. Então, Fico é da maior importância. Se você quiser complementar... Vamos lá. Eu tô selecionando as imagens aqui. Primeiro, eu quero agradecer a todo mundo que está aqui nos acompanhando. Temos aqui dois superchats que eu já quero trazer. O Dalmei Erlang.
a verdade é eterna, está dizendo anistias, nosso calcanhar de Aquiles, perdoar o golpismo clássico ou perpetrado pela guerra híbrida é retroalimentar o fascismo. No campo militar é revitalizar as práticas nefastas e entreguistas da Escola das Américas. Olha que texto magistralmente redigido aqui. Obrigado, Dalmei. Está aqui registrado. E ele diz mais uma vez aqui, como profissional de segurança por 35 anos, entendo que os atos terroristas ocorridos em Brasília poderiam ter sido detectados antecipadamente e evitados. Claro. É por isso, talvez a gente faça até um parêntese aqui, porque esse é um outro tema, mas que tá conectado. A revista Fórum fez uma matéria, eu vou até ler aqui um trecho para vocês, um informante que está lotado no GSI, disse que o GSI tem participação, não só, né, não é só uma conivência, é uma participação efetiva nesses atos terroristas aí, terrorismo de Estado, né? Olha a gravidade. Eu vou abrir aspas aqui para dizer o que esse informante, né, que é uma fonte da revista Fórum, né, disse. Ele disse, o que está acontecendo, e principalmente o que ocorreu ontem em Brasília, é terrorismo de Estado. O GSI está na cabeça disso e o uso da área do QG, que é militar, é do Exército, não é à toa. O próprio secretário de Segurança do DF disse isso ontem em coletiva, que ninguém entra lá porque a área é do Exército. Uma desculpa pronta e perfeita. O GSI tem hoje poder para controlar mais de 1.000 militares diretamente lá dentro do QG do Exército nos acampamentos. E eles estão literalmente bancando, mantendo e obrigando essa gente lá dentro, na área do QG, e logicamente ninguém fardado está aparecendo porque essa é a forma de operar deles, uma guerra híbrida que alimenta e fomenta tudo que está ocorrendo ali. Enfim, é de uma gravidade. O GSI acho que até emitiu uma nota desmentindo a revista Fórum, mas é o dito pelo não dito. A revista... Uma nota tão híbrida quanto a guerra. Porque... Tão híbrida quanto a guerra. Fala um pouco para a gente, Denise, da tua... leitura sobre esses atos, que eu não tenho informação se na própria ditadura militar a gente teve algo tão radicalmente organizado, né, pelo Estado, né? Se a gente for levar ao pé da letra esse informe. Fala para a gente. Não, na ditadura toda a ação deles era muito sutil, né? Do ponto de vista das torturas e tudo isso, era tão camuflado e escondido que nós só tomamos conhecimento, quer dizer, eu não, mas a sociedade, no modo geral, só tomou conhecimento dos absurdos com a chegada da anistia e dos anistiados que fizeram seus relatos. Mas não era assim, por quê? A força do Estado e das unidades militares era tamanha que eu já contei no giro e vou contar de novo, que nós éramos obrigadas a sair da calçada, no início da calçada do quarteirão do Exército, existia um cavalete. Você tinha que sair daquele pedaço, atravessar a rua, caminhar, e só quando terminasse o muro do quartel é que você podia retomar a calçada do quartel. Não se podia passar em frente aos quartéis na mesma calçada. Então, você veja que todos foram afastados das unidades militares. Por quê? O poder era exercido por eles diretamente, obviamente com o apoio do empresariado, mas quem ficava na linha de frente com a cara para a sociedade eram os militares. Agora, nesse governo, o que nós tivemos foi a fascistização de uma parcela militar, né? E a leniência dos comandos e também esse insuflamento por parte do governo. E o que aconteceu? A profissionalização denunciada por esse agente que chama de guerra híbrida com muita propriedade. Na verdade, a guerra híbrida ela se divide em 6 fases.
nós estamos aí diante da penúltima fase, que é quando os tenentes, que é uma denominação para lideranças que agem infiltrado na sociedade civil, que convoca, lidera e coloca na frente as pessoas, os inocentes úteis. Fica aquele mar de mulher, de militar, criança, jovem, vestido de verde e amarelo, porém, naquele meio, existem os oficiais, tanto da reserva quanto da ativa, que apoiam e orientam esse deslocamento e as atividades. Então, quando eles dão o comando, aqueles inocentes úteis agem e ficam na frente, como escudo. Então, as forças de segurança evitam entrar ali e cometer violência contra aqueles que são os inocentes, porque eles não distinguem, eles não conseguem distinguir entre quem está apenas se manifestando e quem está armado e é oficial. E, inclusive, é uma dificuldade, Conde, porque eles podem estar caminhando e enfrentando um oficial de patente maior, e aí ele vai preso, entendeu? É uma situação totalmente anômala e muito inusitada, porque nunca fizeram esse tipo de coisa. Porque a guerra híbrida ela é uma coisa mais moderna, né? Ela é de tempos recentes. E esse método foi para evitar exatamente a violência escancarada. Ela é feita dessa maneira. Mas você veja que eles nem sequer se preocupam em cobrir o rosto. Por que que não há preso? Por isso, porque o policial, o oficial que entrou ali para garantir a lei e a ordem, ele pode trombar com um superior e acabar preso. Porque, mas aí vamos lembrar só do Alexandre de Moraes, porque o Alexandre de Moraes, inclusive ontem, ele disse que mais de 10 rostos foram identificados ali já. Isso, né? Aí tem essa história também, né, Denise? Tem o Flávio Dino, que será o novo ministro da Justiça. É o próximo capítulo. É o próximo capítulo. E o Alexandre de Moraes, se quiser comentar isso já, fica à vontade, senão a gente vai mais adiante. Desculpa. Não, o que eu acho interessante é o seguinte, é que, embora a gente tenha toda essa baderna, essas atitudes fascistas, agressivas, né, escancaradas, porque isso nunca aconteceu em Brasília, não dessa proporção, não com um incêndio de carros, de ônibus, isso era uma coisa típica das manifestações em Rio de Janeiro e São Paulo também, com alguma graduação. Isso é um divisor de águas, né? Brasília não conhecia esse tipo de... Não conhecia o incêndio de ônibus. E o que fica configurado é que foi, sim, orquestrado por um estado de violência com comando, e é difícil a gente garantir que foi o Heleno, que foi o GSI, mas é preciso levar com muita seriedade essa denúncia desse agente, porque as características não só são da Guerra Colorida, como eu já descrevi aqui, que é exatamente o que eles fizeram, como também, Conde, o modus operandi, porque nenhum civil, nenhum manifestante pura e simplesmente teria condição de, ao mesmo tempo, distribuir aquela quantidade de botijão de gás e de líquido inflamável a tantos pontos de Brasília. Você conhece Brasília e sabe que para se deslocar não é assim tão simples, principalmente com o trânsito caótico que se fez. Então, aliás, sem querer te interromper mais uma vez e já te interrompendo, quer dizer, Brasília era conhecida como uma cidade anti-protesto, né? Porque, exatamente, justamente por causa desse esparrama, essa coisa esparramada. É, nada é tão conectado lá, né? As coisas são mais ou menos estanques, né? Os diversos poderes e tal. E eles conseguiram, a um só tempo, distribuir todo esse material de forma que tudo pegasse fogo
num momento só. E que isso desnorteasse não só a população, como as forças de segurança, né? Para enfrentá-los. Os bombeiros custaram a chegar, os policiais chegaram, mas não agiam, porque não sabiam por onde começar. Não havia uma organização anti-guerrilha, porque isso aí é um estado de guerrilha. Então, eles ficaram meio desnorteados e não sei se houve ordem de não deter ninguém. Fato é que ninguém foi preso e que a operação, né, violenta se fez de um modo muito conectado e simultâneo, que foi o que fez o sucesso da operação do ponto de vista de assombrar a sociedade. Uma coisa que eu ia entrar sobre o Flávio Dino, Flávio Dino está esperando o 1º de janeiro, porque até então ele não é ministro. É uma coisa muito importante que é preciso deixar aqui configurado, é que nós, Conde, eu já disse isso, mas repito, nós nunca tivemos uma transição alongada, porque nós nunca tivemos um presidente que perdesse a reeleição. A transição, quando ela é curta, ela propicia o seguinte: você sai eleito, faz uma semana, 15 dias de transição, anuncia o ministério, mas isso não permite tanta crítica, tanta opinião, tanto vai e vem, tanta negociação, tanto avanço em cargos, como se está permitindo agora, porque é um período longo demais. Então, assim, quero deixar registrado aqui que eu sou contra o evento da reeleição. Na minha opinião, acho que a gente podia fazer um mandato de 5 anos e tirar essa reeleição do nosso caminho, porque isso aguça muito esse abuso do poder de quem está no posto, né? Porque você vê que o Bolsonaro não governou um dia sequer, ele só fez campanha. Só fez campanha. Adorei. Já 5 anos para o Lula sem reeleição, pronto. Mais um ano, né? Para esse governo de... Conseguir arredondar o governo e entrega. Vocês gostaram? Aí o pessoal que está assistindo aqui, nossa live do Prerrogativo, que prazer conversar com a Denise Assis. Olha, o assunto é extremamente complexo, é um assunto duro, mas eu não resisto de manifestar aqui a minha alegria e leveza, porque eu acho que a gente venceu essa batalha. Sim. Inclusive a batalha essa de Brasília também vencemos. Sim. E daqui a pouco eu vou compartilhar com você, Denise, com todo mundo aqui, uma singela, né, e sutil leitura desse documento que você compartilhou comigo, porque eu acho que os militares ali, o ethos que está presente ali naquele documento, demonstra um certo, não medo, mas um reconhecimento da besteira que as Forças Armadas fizeram. Isso. Né? Eu acho que está ali. Porque eles ensaiam uma crítica, né? Isso, exatamente, eles ensaiam a crítica. Né? É claro que depois você tem as cifras truculentas, né? Como todo documento ali redigido, mas tem esse reconhecimento. Deixa eu trazer dois comentários. Adorei o ethos. Exatamente, o ethos, o tom, né? É o tom do texto. Fernando Castro, Conde, fale mais sobre a articulação com o agro em vários estados que estão bancando esses terroristas em Brasília, protegidos pelos militares. E o Robson Bob Sobreira está aqui, é super pressão da maçonaria por trás de generais. Bom, teses aqui serão lidas, acolhidas, mas podendo ser debatidas também. Agora, antes de responder ao Castro e comentar aqui o Sobreira, eu quero trazer o Pedro Dallari. Gravou um vídeo para a gente, advogado, né, integrante, né, da Comissão da Verdade, uma figura referência no Brasil, e ele gravou para a gente. Quero agradecer o Pedro. Talvez ele esteja... Autoridade e direito. Autoridade e direito. Talvez ele esteja nos assistindo aqui. Muito obrigado pela mensagem. Vamos ver e ouvir Pedro Dallari.
Forças Armadas brasileiras saíram muito desgastadas desse período do governo Bolsonaro. Após muitos anos de uma conduta, até certo ponto, sintonizada com a democracia, ou pelo menos que não flertava com golpes de Estado, com enfrentamento ou questionamento da democracia, a atuação das Forças Armadas no período Bolsonaro foi ruim no sentido de que todo o tempo, por falta de um posicionamento mais firme, elas se viram associadas pelo presidente da República e por setores da sociedade com a possibilidade de golpes de Estado, de quebra da ordem constitucional, sem que houvesse um posicionamento firme das Forças Armadas no sentido de que não atuariam no sentido de quebra da ordem democrática. Isso gerou muita insegurança na sociedade, né? O envolvimento das Forças Armadas no questionamento das urnas eletrônicas também deixou uma enorme suspeita de pouco comprometimento com a democracia, e por isso será uma tarefa fundamental do novo governo atuar no sentido de promover a modernização das Forças Armadas. Mas modernizar não é apenas investir na aquisição de equipamentos bélicos de última geração. Modernizar significa colocar as Forças Armadas em plena sintonia com a democracia, que é o sistema de governo que vigora no Brasil por opção clara da sua sociedade. Isto envolve mudança do currículo das academias militares para prestigiar o ensino dos direitos humanos. Isso envolve uma conduta mais transparente para lidar com as graves violações de direitos humanos que ocorreram no passado e que já foram à larga demonstradas aí pela Comissão Nacional da Verdade, pela Comissão de Anistia, pela Comissão Especial de Mortos e Desaparecidos Políticos. Enfim, significa assumir para valer os valores que presidem a sociedade brasileira. Tá aí o Pedro Dallari. Quando eu sou informado aqui pela minha querida Denise que ela não conseguiu ver o vídeo, às vezes dá um defeito aqui no aplicativo, você não conseguiu ouvir e nem ver? Não, mas eu já tinha ouvido. Você já tinha visto? Então, deixa eu só fazer um comentário antes de passar para você, porque o Pedro Dallari, o discurso dele, a fala dele, suscita muitas questões. Né? Eu queria só destacar o seguinte, eu achei o tom, justamente, eu estou muito tomado por essa questão do ethos, achei perfeito o tom dele, sim, que é um tom mais técnico, ao mesmo tempo que tenha contundência. Acho que na guerra dos tons, agora a sociedade civil está realmente à frente da caserna. E eu achei que esse é um dos legados aí desse comunicado tão importante que ele nos trouxe. Mas agora quero te ouvir, Denise Assis, sobre a fala dele é contundente, mas ao mesmo tempo amena e amigável, né? Ele não confronta, mas traz, aponta saídas e de uma forma muito conciliadora, mas contundente ao mesmo tempo, né? Então, eu só quero agradecer ao Pedro a participação. Achei, como sempre, brilhante a colocação dele. E nós estamos aí diante também de um impasse, o Conde, porque até dia 1º, né, quando então a gente atravessa o Rubicão e pode amarrar as canoas, porque por enquanto a gente não desembarcou, né, dos barcos. Nós estamos na margem do Rubicão, com as canoas ainda repletas de guerreiros, sem poder desembarcar. Quando, no dia 1º, a gente desembarcar finalmente em Brasília e tudo puder acontecer, nós vamos ter medidas muito eficientes. Por quê? Embora, como o Genuíno apontou, nós já tenhamos comandos, porém,
ainda com aquele perfil antigo e com imposições, mas nós vamos poder agir. E, por enquanto, conversando com um pesquisador amigo, ele me explicou o seguinte: se os infiltrados militares perdessem a mão ali daquele acampamento, que é muito bem estruturado, esse pesquisador me disse que tem televisão, tem banheiro químico, tem turnos de troca da guarda, tem hora de manifesto, é um acampamento com características militares. Então, só mesmo um GSI poderia organizar de tal forma. Então, isso já dá a dimensão da participação militar nesses acampamentos, o que é um risco, mas, ao mesmo tempo, existe autoridade nos acampamentos que contém essas pessoas dentro do perímetro público permitido e que não caracteriza invasão dos quartéis. Porque se passa meio metro, a polícia do Exército pode agir, que aí ela está na dependência dos quartéis. Não passando, esse acampamento é da jurisdição da prefeitura daquele município. Então, se, por exemplo, tivéssemos que coibir e retirá-los dali, teria que ser por demanda do prefeito. Digamos que no Rio de Janeiro, Eduardo Paes teria que emitir um pedido para o governo do estado que mandasse a sua polícia militar retirá-los do perímetro urbano do município. Entendeu? O intrincado jurídico que está por trás. Então, com isso, os comandantes têm um álibi. Ah, não, a gente não retira porque não tem ordem de retirar. Se a prefeitura pedir, a gente permite que eles sejam retirados, porque também eles não podem enviar a polícia do Exército para retirar, porque eles avançam sobre o poder do Estado estadual mesmo, Estado de comando estadual. Então, é toda essa ingresia, digamos assim, essa encrenca jurídica. Então, até lá, nós vamos ter que aguardar. Agora, por outro lado, esse evento de Brasília, ele foi muito assustador. Então, o agro, com todo o dinheiro que sustenta, que manda e tal, ele não está conseguindo conter essas pessoas por tanto tempo mobilizadas nos acampamentos. E, ao ver os caminhões de mudança já retirando a tralha do Bolsonaro dos palácios, eles estão totalmente desanimados, desmotivados. Vai brigar pelo quê? E tanto é assim, está na hora do Jair, né? Só da informação, o Bolsonaro, hoje tem uma matéria na Folha de São Paulo, o pessoal que está no entorno dele disse que quando ele viu essas imagens do caminhão rodar as redes e tudo mais, né? Caiu em depressão de novo, pirou. Viu, Denise? Pirou. Tá super deprimido lá. Bom, por que, Conde? Com a quantidade de dinheiro que ele jogou, 800 bilhões de reais para comprar a reeleição, ele tinha como favas contadas mais 4 anos. Ele não se preparou para o plano B, ele não se preparou para a derrota. E foi isso que o quebrou. E ontem, aquele comunicado do Carluxo no Twitter era uma sinalização para essas pessoas: olha, papai não vai liderar, vocês fiquem aí por sua conta e risco, né? Então, assim, tudo está caminhando para desmobilização, porém, e sempre tem um porém, os comandos, embora não apoiem abertamente essa mobilização dos acampamentos, por outro lado, eles não suportam a ideia de ser liderados pelo Lula.
Então, isso também contribui para que tudo fique congelado até a ordem do Lula no dia 1º, olha, esvazie os portões de quartel. É, essa repelência ao Lula, isso é geral e produziu esse documento aí da transição, baixando cabeça e emitindo quase ordens, né, e alertas e avisos, olha, não mexa nos currículos, não mexa no 142, não mexa no estatuto, porque isso é fruto da verdadeira ojeriza que eles têm do nome Lula. Agora, essa ojeriza contamina os subordinados. Isso gera uma massa de oficiais e suboficiais que podem manter essa turma ativa para provocar o que o Francisco Carlos Teixeira denominou de insurreição. O que seria isso? Qual é o plano? No dia da posse, ou na semana anterior, ou a 2 dias ou 3 da posse, você provoca um outro evento como esse, em Brasília, para gerar uma GLO, né? Aquela garantia da lei e da ordem. Entrando em funcionamento a GLO, isso significa que pode ser decretado o estado de sítio, pode ser decretado um estado de exceção tal que precise adiar a posse. É isso que eles estão cavando. Não vai acontecer, porque nós somos muito mais numerosos, né? E também, como eu disse, eles já estão desmotivados, moribundos naquele acampamento, sem liderança, sem comando, sem motivação. Eu acho que eles vão se tornar tão ralos que eles vão conseguir, no máximo, provocar uma correria, bomba de gás, no dia da posse, em algum canto da cidade. Mas não vai ser uma coisa de fôlego a ponto de transformar a posse em uma confusão. Agora, a posse vai ser de alegria. A posse vai ser de alegria. Acho que essa segunda-feira fatídica aí da diplomação do Lula foi, além de ensaiada e programada, esses atos terroristas foram um aviso que, na verdade, eles revertem numa prevenção maior, né, da segurança da posse. Inclusive, a segurança da diplomação foi talvez uma das mais rigorosas que o Brasil já teve, né? Foi difícil chegar ali no TSE, né? Tinha ali comandos, né? Três etapas de revista. Três etapas, exatamente. Gradeamento e tudo isso. Agora, Conde, isso que você está dizendo é muito interessante pelo seguinte, porque de tudo a gente tira um lado positivo. Qual foi a positividade desse evento? Alertou para a necessidade de se redobrar toda essa vigilância, que já foi muito rigorosa. Mas, e não só, alertou também os chefes de Estado estrangeiros para que tragam seus reforços, porque, obviamente, que qualquer figura americana que vier, estadunidense, a gente não se reestrutura a linguagem, estou treinando. O chefe autoridade estadunidense que vier vai trazer uma entorragem tal de segurança que só isso vai inibir qualquer ato maior, porque cada um vai fazer o pessoal está dizendo que o Biden vem. Eu acho que o Biden não está na ordem de vir. Eu acho que a Kamala Harris vai vir. Isso, a Kamala Harris está programada. Mas... se não, parece que vem também o John Kerry. O John Kerry, né? Que é o representante do clima, né? Isso. Agora, o fato é que é o evento, vai ser o evento mais importante do mundo no dia 1º de janeiro, né? No todos calendário. Todos estarão de olhos aqui. Todos, é a posse com mais delegações estrangeiras que eu acho que se tem notícia, né? É a representatividade, a simbologia do Lula para o mundo,
Isso. E evidentemente, para o Brasil também. Vou trazer mais um comentário, Denise, da Moema Bittencourt. Os militares têm sim muito medo de que Lula faça retaliação contra eles. Olha só, ela está indo na minha tese. Ó. Esse medo demonstra muita insegurança e comprova quão pequenos eles são. Eu vou até, acho que depois eu vou escrever sobre, fazer uma análise do discurso desse documento. Perfeito. Porque eu fiquei impressionado, né? Eu vou ler o comecinho dele. Só porque é a linguagem ambígua, né? Porque... É uma linguagem ambígua. Olha só, quer ver, gente? E daqui a pouco tem a mensagem do Manuel Domingos Neto, né? Aqui para a gente. Bom, eles começam quase que pedindo desculpa. É, o governo Bolsonaro representou um período crítico para as Forças Armadas em face das dificuldades surgidas no relacionamento institucional das forças, particularmente com o Executivo. Aí vai nessa tocada aqui, e aí, no segundo item, né, no momento surge, durante o funcionamento da Comissão de Transição, pairam no ar algumas dúvidas e inquietações, e aí que vem um pouco essa cifra truculenta do documento, em que eles batem o pé nas coisas que eles querem que continuem, por exemplo, o currículo, né, o currículo das escolas militares, mas eles, o tom deles nessa é mais de pedido do que de exigência. Eu senti isso. Né? Uhum. Eu senti. Eles estão tendo cuidado, porque eles sabem que vão ter de obedecer ao Lula, né, Lenice? Não tem jeito. Se eles gostam de disciplina, o comandante em chefe das Forças Armadas será o Lula. Então, eles vão ter que obedecer. Tem duas notícias rápidas aqui que vieram, estão latejando aqui na minha cabeça. Uma é que o Ibanez, nesses acampamentos de Brasília, lá nos territórios que são dominados pelos quartéis, o que ele pôde fazer e fez? Ele proibiu a venda desses carrinhos de cachorro-quente que estavam ali, entendeu? Ele proibiu. E aí o pessoal que vendia as coisas ali teve de sair e aí foi murchando. A verdade é que o pessoal vai lá pela festa, né? Tem comida aqui e tal, aquela coisa, que é constrangedor, né, Denise? É pequeno demais, não conte. Pequeno demais. E a outra notícia é de que isso foi matéria da Folha vários dias seguidos, né? Que os militares, os comandantes, já esperam a ordem do Lula para... acabar com as... mas precisa vir a ordem, né? Se não vier... Agora, é o que eu estou te dizendo, as canoas estão ali amarradas, a gente não desembarca, porque se o Lula não tomar posse, não pode dar a ordem. E eles ficam esperando a ordem porque o Lula ainda não tomou posse. Então, está o cachorro correndo atrás do rabo e a gente esperando o desfecho disso. Agora, o desfecho será muito positivo. O que eu queria também não deixar de registrar, embora eu acho que possa ficar fora de contexto, é o seguinte, Conde. Eu comecei falando daquela queda dos três comandantes, porque aquilo ali foi um ponto de inflexão no governo Bolsonaro, porque, ao mesmo tempo que os militares estavam ali encrustados que nem mexilhão no casco, por outro, o Centrão estava bailando, estava solto ali no Congresso. O que, que aquele momento permitiu? Que o general Ramos construísse a engenharia do orçamento secreto, ele fosse arredado da Casa Civil para não deixar o rabo de fora, porque se ele continuasse na Casa Civil, ele teria que gerenciar o orçamento secreto. Eles covardemente e misoginamente colocaram uma mulher no cargo da Secretaria-Geral, que foi aquela Flávia Arruda, né? Que, quando o Ciro Nogueira ligava para ela, ela caía aos prantos. Né? Um vexame para a nossa luta pelo feminismo. Porém, isso permitiu para o general Ramos ficar um tempão, né, na sombra, e eu o tempo todo batendo, foi ele, até que a Folha trouxe, foi ele. Eu fiquei tão feliz o dia que eu vi confirmada a minha suspeita, porque só podia ser ele. Então, assim, isso trouxe para o seio do governo o Centrão, com toda a sua potência. Então, agora, o Lula está tendo que lidar com duas forças poderosas,
Porque, de um lado, ele tem essa militância militar, né, que diz cedo aqui, mas não cedo ali, reestrutura o GSI, mas tem que ser um general. Você viu isso no documento? Né? Tanto é assim que vai entrar o general Gonçalves Dias. Então, assim, essa força poderosa está ali, mantendo ainda a espreita para entrar em cena para novas tutelagens, e o Centrão, com toda a sua força, golpeou, inclusive, o STF. Porque o STF está votando o fim do orçamento secreto, houve essa paralisação, e eles aproveitaram a paralisação para reconstituir o orçamento secreto, abrir a cortininha um pouquinho, tirar de lá algumas medidas que conferem transparência e isso seguir. Quer dizer, toda a desidratação do Lira, que ia ficar patente com o fim do orçamento secreto na votação, já mudou, porque o Lewandowski, que estava caminhando para seguir o voto da Rosa, já pediu vistas, entrou em dúvida e aponta para votar pela nova feição, por um orçamento secreto amenizado. E o Congresso aprovou de A a Z essa mudança. Agora, orçamento. Brasília está em ebulição, hein, Denise? Eu quero aproveitar, nós temos... Vamos fechar essa questão dos militares e tentar aproveitar os 10 minutinhos finais que nós vamos ter para falar um pouco de Brasília. Porque por exemplo, essa questão do orçamento secreto, você lembrar que foi uma engenharia do general Ramos é absolutamente essencial. É mais uma herança, não é uma herança direta do Congresso do Arthur Lira, é desse staff aí bolsonarista. E outra coisa, o Arthur Lira perde muita força. Bolsonarista e militar. E militar, exatamente. É a imperícia, porque os militares são péssimos de gestão, nós temos de dizer isso para eles, né? É claro. Não é a sua praia. O que acabou acontecendo? O Bolsonaro se retirou de cena, foi fazer campanha em motossiata, o Ciro Nogueira virou primeiro-ministro, o Lira virou o grande ditador e o Exército dando respaldo a isso tudo. Quer dizer, não no comando, mas aquele grupo ali mesmo reformado, mas eles são fardados. E quero dizer que eles vão sair pessimamente nesse momento histórico. As Forças Armadas foram arroladas, desgastadas, desmoralizadas na sua integridade, hierarquia e postura de força de Estado. Denise, exatamente o que eu senti nas entrelinhas dos documentos. Eles sabem... como a imagem deles caiu no lodaçal e que eles precisam agora de uma relação... Eles precisam de uma relação institucional com o novo governo. Não é o governo que precisa... Você sentiu isso, uma tentativa de resgate da autoimagem no documento? Senti. Eu senti isso. Exatamente isso. Né? Brilhante. É que eles são a truculência não consegue ser totalmente... digamos, ignorada, né? Porque o cara vai lá redigir, ele tem que ter aquele dogmas, tom. Ele traz os dogmas. Mas, no geral, tem um pouco isso, sim. Olha, o Dalmei, o Erlang, está dizendo, a Denise Assis está fazendo uma análise preciosa, a participação do genuíno do Pedro Dallari, idem. Espero que este vídeo circule ao máximo. Gente, vamos compartilhar sem dó, inclusive fazer chegar. Véio. Evidentemente, a gente tem muito... orgulho, enfim, de sermos aqui assistidos por muitos integrantes desse novo governo. Então, isso é importante para o debate ali interno também, né? Para as próximas... Eu quero acrescentar, Conde, que foi um momento histórico. Essa explicação do genuíno do 142 foi tão claro, histórico isso. Merece um corte, eu diria. Merece um corte. Porque isso explica de A a Z... as ambiguidades do 142 foi divino. Eu estou aqui demais. De joelhos agradecendo a oportunidade do genuíno ter participado.
Eu esqueci, tem mais, eu quero fazer uma graça com a Denise hoje aqui ainda. A gente vai chegar lá. Que medo. Close Neto está dizendo que critério de antiguidade é coerente com dinastia. Também acho que esse negócio de critério de antiguidade. Isso lá da China Ming. Sabe? É o Odo Borogodó já, né? Pelo amor de Deus. Olha só, o Fernando Horta acabou de me mandar a capa da Isto é Dinheiro com a seguinte palavra: arregaram. Está aqui, ó. Olha aí. É o Fernando Haddad na capa da Isto é Dinheiro, o novo homem da economia. Está lá. Que né? coisa Enfim, boa. Desculpa aí, que né? Divino. Vamos ver aqui a mensagem que nos foi mandada pelo Manuel Domingos Neto, ex-deputado federal pelo Piauí, historiador, uma figura que também é referência, falando aqui sobre a questão dos militares conosco. Vamos eleito lá. Pelo povo brasileiro, consigo. Uma pergunta antes para você. Você chegou para você? Não. Não? Então eu vou colocar por outra via, porque assim você vai conseguir ver e ouvir também. Vamos lá. Porque o dele eu não ouvi. Aliás, eu estou emocionadíssima. Consiste no tratamento relativo à defesa. E, em particular, relativo ao Exército Brasileiro. Quando a gente fala em Forças Armadas, é bom compreender que quem tem poder, de fato, não é a Marinha, a Aeronáutica, é o Exército, que tem força, é capilar, é concatenado, tem um comando de operações terrestres. É preciso ficar atento ao Exército. E acho que o fundamental do governo democrático é saber comandar esse conjunto de forças, em particular o Exército. Para comandar o militar, é necessário determinar-lhe missões, atribuir missões, dizer o que que ele tem que fazer. Do contrário, ele troca as bolas, ele desanda, ele faz o que não deve e termina mandando no comandante supremo, que é o chefe de Estado. Me parece que o Lula deve se preparar para comandar, para exercer o comando supremo das Forças Armadas. Eu registro que não é fácil, porque não há assim, um quadro de especialistas qualificados em defesa e experiente. O Ministério da Defesa nunca foi, de fato, constituído, e o pouco que foi feito foi desmontado, né? E os problemas são enormes. A defesa é talvez a política pública mais complexa que você pode ter, porque ela, não só porque ela lida com a força bruta, mas porque ela é transversal, ela atravessa todos os domínios da ação estatal. Então, é um grande desafio e, até agora, não ouvi da parte do novo ministro, do futuro ministro, uma linha sequer acerca da defesa nacional. Nenhuma linha. E nem também ouvi jornalistas indagando, interrogando acerca disso. Esse problema vai gerar situações difíceis para o governo democrático. Mais um comentário importantíssimo, né, Denise? Fantástico. Obrigado, Manuel fantástico. Domingos Neto, muito gentilmente nos mandou essa mensagem. Duas coisas eu queria dizer antes de passar para você, que ficaram para mim da fala dele. Uma é que o Lula tem de mandar, né? Mandar. Então, assim, se as forças gostam de ordem, eles vão ter. Né? Então, é uma coisa mais ou menos assim, né? Pode ficar tranquilo que vai ter. E o que o Múcio não falou nada, ele só está na função de apaziguar, né? Isso é ruim, né? Sim. Não, primeiro, assim, muito interessante essa coincidência da fala do Manuel com a fala do Genuíno. Ambos disseram isso, quem não manda é comandado. Tem que entrar em campo com firmeza, propósito e se fazer obedecer no sentido do que manda a Constituição.
É só respeitar a Constituição, não precisa mais nada. E o que o Pedro fala, né, da valorização também das Forças Armadas, mas dentro desse parâmetro, nós temos que ter parâmetro. Então, as três falas, eu acho que se complementam, e isso que você destacou, achei muito importante. Eu quero agradecer de novo essas participações lindas, maravilhosas, fundamentais e consonantes, não só com o momento, como com essa discussão em torno do documento, que não é de um grupo de transição, porque não houve, mas que é de cabeças que pensaram esse regramento do funcionamento da próxima estrutura do GSI. Então, eu estou muito satisfeita, muito agradecida ao Pedro Dallari e ao Manuel Domingos, e principalmente ao Genuíno, que se dispôs a falar ao vivo, achei lindo. Tudo isso, o Conde, é um fecho para que a gente diga aqui, novamente, que nós não estamos jogando pedra, né, no novo governo, não estamos fazendo coro com críticas, não, nós somos do time, nós estamos na torcida. O que nós estamos fazendo é apontar onde pode ter furo, de onde pode vir ameaça, qual é a contenção que precisa ser feita, onde precisa ser ajustado, e principalmente isso que o Domingos apontou, é que venha o ministro Múcio a público, perca a sua timidez, não se sinta culpado por ter sido apontado por eles, né, e aceito por eles, porque parece que existe um pouco desse sentimento, né? Se desiniba e diga a que veio, que aquela primeira entrevista dele foi um tanto ainda pisando em ovos e segura. Vamos dizer, vamos dialogar, olha, né, eu sou aceito por eles, mas nós podemos caminhar por aqui, caminhar por ali. Eu acho que a gente se sentiria mais tranquilo, mais seguro e mais feliz. Aliás, deixa eu só terminar elogiando muito o artigo do Manuel Domingos, que está no 247, leiam, que é um sopro de otimismo, é um chamamento a isso que ele disse, mas, ao mesmo tempo, traz um sopro de esperança e alegria, que é o que nós precisamos nesse momento, porque de angústia, medo e pavor, nós já vivemos 4 anos e chega, né? Denise Assis, eu aproveito também para recomendar o artigo da Denise Assis, que também está lá, obrigada, nas colunas do 247, que contextualiza esse documento e traz trechos, inclusive, ali também com comentários, imprescindível também. Denise, nós estamos aqui no final do nosso encontro. Eu quero trazer aqui, vou colocar algumas imagens aqui na tela, poucas imagens, porque eu acho que vale a pena da gente mostrar. Deixa eu só compartilhar aqui. Vamos lá, você vai contar para a gente aqui. Olha só essa foto. 1964. Denise Assis, quem é essa garotinha? Sou eu, com meu ar atrevido, meu nariz arrebitado. Você era muito brava no colégio, Denise? Como é que você era no colégio? Não, eu ganhei prêmio de comportamento no meu dia do diploma. Eu era comportadíssima. Mas é interessante, porque eu era comportada, mas tinha opinião. Se fosse chamada a falar, eu não arredava a pé das minhas opiniões. Então, desde muito pequena, que eu fiz isso. Deixa eu reduzir aqui para a gente ver. Primeiro turno, quarto ano, sala 3. Qual colégio que foi? Olha, era uma escola pública. Eu estudei até a terceira série num colégio classe média pago. Eu tinha a mesma série da minha irmã. A minha irmã foi fazer admissão para um colégio de freiras que depois nós ingressamos, e tomou pau na admissão.
Meu pai ficou muito enfezado, falou: não vou gastar dinheiro à toa com colégio particular. A Denise vai fazer o último ano na escola pública, no grupo escolar Vieira Marques. E foi um período muito rico. Foi onde eu conheci o meu futuro marido, o Luiz Dulce, que era uma série anterior à minha. E foi muito interessante. E foi onde nós vivemos o golpe, né? Que nós tivemos. Está aí a Denise. Olha só, vamos ver que tem mais imagens aqui. Olha só a Denise. Ah, eu no carnaval aí. Aos carnaval. Olha só onde, no fundo do baú. Fundo do baú, túnel do tempo com a Denise. Olha só que foto linda aqui, a Denise da redação. Na redação do Jornal do Brasil. Foto da minha amiga Liliane Newlands, isso nos anos 80. Lá atrás está o companheiro Bruno Tis. Olha, era uma só. Redação ainda com máquina de escrever. Você está me vendo aí diante de uma... Estou vendo, de uma Olivetti. Olivetti. Era o tempo das Olivetti. E do Denise. Carbono, que sujava as mãos. Tinha que trocar as fitas, né, e tal. Isso. E aqui, mais uma foto da Denise, que está... Onde você está aqui e o que você está anotando aqui, Denise? Olha, muito engraçado. Essa foto foi tirada no dia do meu retorno da licença maternidade. E a gente cai logo na barra pesada. Houve um incêndio no prédio, no Flamengo, onde quatro mulheres, no desespero, pularam. Elas deixaram os sapatinhos no beiral da janela e pularam para a morte. E o fotógrafo Luiz Morrier, do Jornal do Brasil, conseguiu pegar as quatro no ar, saltando. Foi uma coisa terrível, dramática. E os vizinhos não quiseram abrir a porta para me dar entrevista sobre o que eles ouviram e tal. E eu precisei convencê-los a falar, mesmo com a porta fechada. Então, eu estou conversando com a porta e anotando os depoimentos dos vizinhos no incêndio na Senador Vergueiro. Foi um incêndio terrível. Tá aí esse túnel do tempo com a Denise. Não resisti a mostrar as fotos. A Denise me mandou. Pois é, foi uma surpresa e tanto. Super, adorei. Super legal. Aqui o pessoal está falando, a Denise foca. Quando a Denise era foca. Mas não era, né? Nos 80. Não, não, nessa época já não era. Você já era veterano. William França Costa, a única coisa que o futuro ministro da Defesa fez foi deixar claro que votou no Bolsonaro. A Magda Famil, que linda, a Denise Assis. Obrigada. Denise, vou aproveitar esse momento final, deixa eu ver quantos minutos eu tenho aqui. Tem 4 minutos. Sim. O que está acontecendo em Brasília? Não vai dar para entrar em detalhes, mas o orçamento secreto vai ser derrubado pelo STF, já ficou claro, né? O Arthur Lira vai perder poder. Como é que você vai se organizar isso? O que você está achando assim, em 3 minutos? Desculpa, eu vou discordar de você. Ele não vai ser derrubado. Não. Ele vai ser alterado. Ele vai ser amenizado. E isso vai fazer com que o que valha é esse projeto que foi aprovado no Congresso. É como eu estou te dizendo, eu acho que o Congresso deu meio que não vou chamar de golpe, porque é muito forte, mas deu uma guinada na situação para garantir ainda um pouco de poder para o Lira. Ele vai poder negociar algumas coisas, mas ele não vai poder ter tudo como ele tinha antes. Se mantivesse apenas a votação no Supremo, ele seria derrubado e considerado inconstitucional e o Lira perderia todos os seus poderes e ia poder parar de gritar, como ele faz, né? Como ele está tentando fazer, eu quero a saúde, eu quero isso, eu quero aquilo. Ele poderia querer muito. E ele ia, aliás, ele deixaria de poder querer muito. Agora, ele pode ainda espernear e conseguir algumas coisas, porque ele vai ficar com
meio poder, digamos, né? Ele vai conseguir ainda manobrar o orçamento, porém, ele vai ter que justificar cada emenda que ele permitir ou conceder. Não vai ser mais a farra do boi, né? Que antes ele ia soltando dinheiro a rodo e o dinheiro caindo naquela empresa do São Francisco, Codevasf, enfim. Ele não pode mais sair distribuindo a rodo, ele vai ter que justificar cada emenda. E isso vai colocá-lo numa posição mais institucional. E, com isso, eu acho que também o Lula ganha espaço, porque ele já pode sentar na mesa, mais ou menos, em pé de igualdade, para dizer, opa, espera aí, não é tanto na mão grande, mas a gente pode negociar aqui e ali. Então, acho que ficou meio a meio. Opa, deixa eu ligar meu microfone aqui. Denise Assis, querida, como nós estamos na TV aberta, nós temos de terminar aqui em cima do laço. Quero agradecer a TVT São Paulo aqui, nosso programa, a live do Prerrogativas. Maria Noemi dizendo, Denise maravilhosa e sensível. Okay. Neida Maria Santos dos Santos, Denise, muito bom, relembrar é viver, é alerta, gostei, agora é cobrar. Querida Denise Assis, brigadíssimo pelo papo gostoso, pelos esclarecimentos, por esse momento histórico aí que nós tivemos aqui com o Genuíno, com o Dallari. Eu me senti homenageada. Homenageada totalmente, totalmente. Totalmente. Hein? Com esse final, então, foi uma homenagem tanto. Obrigado, Denise. Obrigado a todos que acompanharam a live do Prerro. Semana que vem estaremos de volta. E até lá. Beijo para você, querida. Beijo para você. Obrigada, Conde, do fundo do coração. Obrigada aos que participaram. Beijo para todos e todas. Tchau. Prerrogativas. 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 Prerrogativas.